Oi, gente, aqui estou no Farm Simulator 19 e vou mostrar como usar o GPS. É um mod, o melhor mod que tem aqui para trabalhar aqui em linha reta, né? Sem errar. E também é chamado de Guidance, né? O nome dele mesmo no arquivo é Guidance. Então, para trabalhar com o GPS é muito fácil. É só entrar na máquina, ligar, apertar. CTLS e não funciona nada. Sabe por quê? Porque tem que comprar o GPS. É isso aí. Eu acho que eu deixei um mod aqui. Aqui é uma caixa de ferramentas. Nem adianta perguntar que eu não lembro. Aqui o jogo está na versão 1.4, né? Aí, caixa de ferramenta. E isso é para você que tem uma máquina que ainda não colocou, né, o GPS. Se ela não tem, é só vir aqui e levar ela na oficina da loja, na sua oficina, na fazenda, e configurar ela. Então, essa colhedeira aqui no Holland não tinha GPS. Vamos colocar nela. Pronto, o GPS tem que comprar, não é instalado automaticamente, né? E também dá para instalar em mods, em muitos mods. Tem uma colhedeira ali que é mod também. Vamos instalar nela. Eu acho que eu deixei ela sem. Eu acho. Então, dá para instalar em quase tudo: trator, colhedeira, caminhão, passador de veneno, de calcário, um monte de coisa. Colhedeira de batata, até tudo. É só chegar. Se a máquina aceitar, vai estar aqui, ó. GPS. Pronto. Equipou. Colocado, beleza. Vou deixar essa ferramenta aí do jeito que tá mesmo aí. Então, daí é só ligar a máquina, apertar CTLS, pronto, tá funcionando. Então, a primeira configuração que você tem que fazer é a largura do seu equipamento. Olha lá, deu 13.979 essa daqui, essa barra de corte dessa New Holland. Deve ser a maior dela. Isso aí, está configurada a largura. Agora eu vou ensinar como saber o ângulo, né? Que vai trabalhar no campo. Eu já sei o ângulo aqui, mas eu vou mostrar como eu vejo o ângulo. Ali no minimapa ali, você vai ver um número escrito lá, 314 lá. Está 314 agora. Eu vou mexendo lá, ó, ele vai diminuindo, ó. Esse é o ângulo em graus. Esse ângulo em graus que eu usava no meu sistema de trabalhar antes do GPS, sozinho. Então, para você ver se um campo está bem alinhado, vamos seguir esse daqui, ó. Esse campo aqui, essa linha aqui, dá 315. Para você ver ficar bem certinho, é só seguir em reto aqui, ó. Então, você tem que seguir em reto. Aí, viu? Dá 315. Ok. Tá bem na beiradinha aqui, ó. 315. Ok, já viu? Ok. Vamos voltar. Já deu distância demais. Estamos perdendo muito tempo. O ângulo é importante para iniciar, né? Já vou mostrar como iniciar. Ó, cada lugar que você olha é um ângulo. Que nem para lá, deu 315, né? Se você voltar de lá para cá, vai dar 135 subindo. Então, para trás, 315. Para frente, 135. Para cá, eu acho que é 45. Vamos ver. Acho que é isso aqui. É exatamente, ó. Para cá, 45. Mas isso aí, já mostrei que é a linha do campo, né? Você olha assim, dá uma andadinha, vê se está tudo ok o ângulo. Agora eu vou mostrar na máquina como fazer a marcação do GPS. Então sabemos que é 315, né? Primeira coisa que eu faço aqui quando vou colher alguma coisa usando o GPS, vou colocar a barra de corte bem na beiradinha aqui, ó, tá vendo? Bem na beiradinha aqui, ó, sem entrar no campo. O máximo possível, né? Na precisão. E lá no GPS, lá embaixo, lá, eu vou sempre ampliar aquela parte na hora que eu falar.
Vejam lá que está 307. Nós temos que colocar 315. Lá, estão quase. Dá para ir para frente um pouquinho, alinhando. Vamos para trás. Olha lá, deu 315. Para iniciar a marcação, você aperta Alt E duas vezes. Primeira vez, né? Uma, duas. Veja que apareceu um Azinho lá. Ó. Dá para ver que está bem embaixo da colhedeira. Vou dar uma preadinha bem naquela parte ali. Então, esse A aqui é o início da marca. Você tem que andar 15 metros. É, ainda nós estamos tentando andar 315 graus, né? Então vamos andar 15 metros a 315, ou mais próximo disso. Vejo que está meio erradinho. Vamos dar uma corrigidinha. Aí. Mais ou menos isso. Acho que não deu 15 metros ainda. Vamos andar mais um pouquinho. Lá tem hora que fica dando uma escorregadinha de lado. Aí. Acho que já deve dar. Vamos ver. Então, vamos ver se deu. Se deu. Vamos usar Alt E de novo. Pronto. Criada a marca. Está criada a largura. Já criamos a largura, né? No automático. Criamos a linha. Agora vamos ver se está funcionando essa linha, né? Daí, para colocar a máquina para trabalhar na linha, né? Você aperta Alt X. Aí, ele faz um barulhinho, significa que está ligado. Vamos ver se está indo no ano. Olha lá, 315, 315,1. É, tem vezes que não fica muito bem certo, né? Só se você fizer a marca num lugar bem plano. Olha lá, 315. Tá bem alinhadinho com o canto do campo aqui, ó. Tá vendo? Então, início da marca, aperta duas vezes Alt E. Aí aparece um Azinho. Ele anda 15 metros na linha. Um pouco mais de 15 metros. Aperta Alt E de novo. Daí salvou a marca. Vê se a marca tá ok, né, com o campo ou não. Daí. Agora, viu que a marca tá muito boa agora, né? Tô perfeito aqui, né? Com o ângulo aqui certinho. 315, ou mais ou menos, dá umas inclinações para esquerda, para direita aqui na máquina, que varia os graus um pouco, mas no trabalho está certinho. Então, viu que está certinho, vamos colocar aqui para trabalhar, né? Vou colocar a máquina para trabalhar. Eu estou ficando bom nisso, cada vez estou aprendendo melhor a marcar essa coisa aqui. Vou colocar a máquina para trabalhar. Parece que tá bem, né? Então, para você salvar esse track aqui, você aperta Ctrl S de novo, vem aqui na janelinha, daí salva o track aqui, ó. Coloca o nome, que nem na 315 aqui, 001, foi a primeira tentativa, né? E salvar o track. Olha lá, quer ver, ó? Eu já tenho vários tracks aqui. 315, olha lá. Tem um track de ângulo 90, um de 135 e agora de 315, que eu acabei de fazer. Se você salvar o jogo, esse ângulo vai ficar salvo. E você pode usar de novo em outros locais que usa esse mesmo ângulo. Fica fácil. Então, primeira parte é fácil. Alinhou com o canto do campo, viu o ângulo, andando a pé. Usou o mesmo ângulo para alinhar a máquina. Viu? Colocou, que nem eu aqui coloquei o canto da barra de corte bem aqui, ó. Deu certinho. Perfeição. Dá pra você colocar tipo a grade, as coisas, tudo alinhado desse jeito aqui. Alinhou com o campo, viu o ângulo. Coloca o mesmo ângulo na máquina que você vai trabalhar. Tenta andar 15 metros naquele ângulo. Primeiro aperta Alt E até aparecer o Azinho, anda 15 metros. Aperta Alt E de novo, salvou. Com a largura correta, você vai e vem sem problemas. Isso aí, tá salvo a primeira parte. Ó, eu tava em velocidade de cruzeiro, ele para sozinho.
Quando chega no fim do campo, ele não passa. Em alguns campos, né? Ok? Já terminamos com essa máquina aqui. Trabalhou perfeitamente. Agora vamos ver com essa John Deere aqui. Essa aqui é um mod, hein? Ligamos a máquina. Vamos começar aqui apertando o CTRL-S. Ok? Agora para você trabalhar aqui, ó. Você não... Você mede aqui primeiro, né? O ângulo da... O tamanho da barra de corte. Tá lá. Quase 15 metros. Falta dois pontinhos. Tá regulada a largura. Daí você salvou o track, né? Se você salvou o track, é fácil. É só você pegar o track aqui. Pronto. 315.1. 315.001, né? Eu acho que deve estar na largura certa aqui. Vamos ver. Então, essa é um metro... Mais de um metro mais larga que a outra, né? Olha lá, quer ver? Ó, tá errado. Vamos colocar aqui o... Ó, faltando um metro ali. Vamos tentar de novo. Então, vamos. Olha lá, ele voltou na... Ó, que eu carreguei o track. Ele voltou na largura... Da outra colhedeira. Vamos dar auto hit de novo. Aí. Agora sim, tá 15 metros. Veja que agora desalinhou ali, ó. Deu uma desalinhada. Está... Deixa eu tirar esse comando aqui. Então, aqui está errado ali, ó. A linha da... Do canto aqui do GPS está fora do lugar. Para você corrigir para a esquerda ou para a direita aqui, é Alt, Page Up, Page Down. Eu estou apertando Page Up aqui. Ele está indo para a esquerda. Olha lá, pronto. Que ali, ó. Beleza, tá vendo? Page Up, Page Down. Mexe para lá e para cá. Você não perdeu o ângulo de 315 graus. Ok, vamos dar uma resinha aqui e vamos para frente. Vamos ligar a máquina. E aí? Perfeito. Agora nessa parte você aprendeu a carregar. Aí vai ter que recarregar a largura da barra de corte, se for diferente. E mover. Mover a linha para esquerda ou para direita é Alt, Page Up, Page Down. Aí, tá vendo? Perfeição. Maravilha, hein? Então dá para compartilhar entre as máquinas aquele mesmo ângulo, mas tem que ficar de olho na largura das máquinas. Que tem plataforma de ângulo de largura diferente, plantadeira, grade, tombador, tudo tem um ângulo diferente. Máquina que tem offset, né, que é fora da linha, né, tem alguns arados que é fora da linha, aqui lá não sei trabalhar direito não. Ó, veja, ele parou sozinho. Aí vamos mais uma linha para ver a perfeição que tá, ó. Ó, maravilha, ó. Vai e vem sem isso, certas coisas tipo passar herbicida, fertilizante, calcário, tem que prestar muita atenção na largura do equipamento, e é isso que eu vou mostrar já. Porque aqui você vê o tamanho, né, diretamente aqui, né? Muda de tamanho, vê que está na precisão. E vai e vem. E ganha muito tempo com isso. Porque se você ficar trabalhando com menos largura e sobrando para cá, né? Sobrando colhedeira, plataforma para cá, você vai perder tempo até o final da colheita. E assim você vai e vem, ganha tempão muito grande. Fora desperdício, né, com herbicida, fertilizante, calcário, essas coisas. É isso aí, já acabamos com essa colhedeira aqui, mostramos que dá para compartilhar o salve do track. Só não compartilha a largura tem que sempre mudar. E aqui temos uma coisa para falar, tipo esse
Esse trator aqui está com um subsolador original do jogo, né? Se a gente apertar Alt, Ctrl S, né? E vir aqui Auto It, ele vai medir a largura aqui, ó. Esse dá 7,8 metros, mais ou menos. Eu, a maioria das vezes que eu uso ele, eu coloco 8 metros. Perto do próximo dele, né? Já essa daqui, que é um mod, né? Essa 2730 aqui que eu adoro para criar campo. Ela tem vezes que ela não alinha direito a medição dela, né? Vamos chegar aqui. Vamos carregar primeiro aquela medição lá, que vamos usar aquela mesma medição. O 315, ok, tá carregado. Veja que aqui ele ficou com a metragem errada aqui, né? Vamos apertar Alt It. Olha, dessa vez acertou, mas a maioria das vezes o número fica para 12, 16, é muito bagunçado, mas quase acertou. Então, vou mostrar como colocar a medida certinha ali. Aqui em cima tem esse número aqui, ó. Isso é para medir, para você colocar a largura manual. Se não der certo a automática, para você colocar a largura manual. Aqui, primeiro, você vem perto Ctrl S, vai nas configurações linhas aqui. Aperta Auto It. Se não deu certo a largura que você sabe que o equipamento é, aqui dá para colocar manual. Ó, tipo aqui você vai aumentando aqui, ó, lá. Mais 0,10 é 10 centímetros. 50 centímetros, 1 metro. Daí se você apertar Increase aqui, Width, ele vai acrescentar 1 metro. Olha lá, foi para 9 metros, 10 metros, 11 metros, 12 metros. Aí, se você continuar clicando aqui para um lado, para o outro aqui, uma hora você vai chegar num número negativo. Lá, menos 1 metro. Se apertar aqui, ó, lá vai caindo. 11, 10, 9, 8. Como a gente quer exatamente o número aqui de 8 metros, né? A gente tem que ir clicando aqui até chegar mais ou menos 10. Acho que 10 deve dar. 0,5. Vamos ver se 10, 0,5 a gente consegue. Vamos ver. Vamos diminuindo aqui. Agora vamos diminuir até chegar. Olha lá. Chegou 7,995. Quase 8 metros. Mais perto de 8 metros que isso é difícil. Então, deu certo 8 metros. Então, ali em cima você vê os números. Você vai acrescentando, diminuindo, vai aprendendo aí. Ali você regula de 1 metro até 0,1, acho. É 0,1. Vou tentar aumentar 0,1 aqui para a gente chegar exatamente a 8 metros 005. É, tá perfeito. Ok? Agora vamos trabalhar com essa máquina. Então, você viu, dá para colocar manualmente a largura. E com bastante precisão, de 0,005, menos meio centímetro. E aqui não deu certo aqui, né? O ângulo, né? Não deu certo, né? Então vamos usar de novo o Alt Page Up. Opa, Page Down, né? Apertar o Alt X para andar na linha do GPS. Feita já. Baixar o equipamento. Eu falei abaixar. Aí, tinha que apertar V duas vezes. Não sei por quê. Então é isso aí. Lá vamos nós. Tá bem alinhadinho, ó. O Page Up, eu consigo colocar marca amarela ali que é o limite, né? Dos 8 metros cada lado. Bem em cima da linha, ó. Perfeição. Então, a largura do equipamento no manual a gente pode colocar quase perfeito, né? Deus, meio centímetro. E assim a gente faz render muito. Em máquinas tipo de passar aqueles espalhador de fertilizante calcário, entre calcário e fertilizante sólido, né? Tem vez que dá diferença. Você tem que ficar de olho nisso para testar. Porque aqui eu só estou testando coisa que eu sei, a largura, coisa assim. Isso no manual, né? E vai retinho, que nem um tipo de laser. Olha, ele para sozinho. Ele estava em velocidade cruzeiro.
Vamos voltar. Vamos pular uma linha aqui para ficar mais fácil, né? Tem uma batinada ali. Acho que eu nem levantei essa coisa, né? Não mesmo. Então, eu mostrei que tem que comprar o GPS. Mostrei como ver o ângulo a pé. Mostrei como criar a primeira linha. Tem que seguir a mesma linha que você viu andando de a pé. Para a perfeição, você coloca o equipamento ao lado do campo, não dentro do campo, assim, bem alinhadinho com o campo. Você quer trabalhar, você faz a linha por fora, que daí é só mexer assim para dentro e seguir a linha do GPS. Pegada e salva, depois salva o jogo, né? Ela fica salvada, aquela linha que você criou dá para compartilhar com os outros equipamentos. Só criei a linha manual uma vez, depois foi compartilhado com as três máquinas, com aquela colhedeira, não, com duas máquinas, foi criado na amarela, na New Holland, compartilhada com a John Deere lá, compartilhada com o trator. Só tive que remedir a largura do equipamento a ser usado. Isso é que eu sei até agora sobre GPS, hein? Tem que levantar, o V não está funcionando direito. Sempre lembrar de, ao de entrar no terreno, apertar o Alt X, né? Senão não vai de jeito nenhum. Para equipamento que dá certo medir automático, é só apertar Alt R, que daí ele mede sozinho o equipamento. Mas se você não conferir lá dentro do jeito que eu conferi, pode não dar certo, né? É, mas eu acho que já mostrei tudo, né? Mostrei colocando GPS na máquina, tem que comprar. Dá pra colocar em equipamento que você já tem. Mostrei andando a pé ali, mostrando o ângulo. Mostrei no minimapa os ângulos ali, como fica, né? Em graus. E eu não sei mais o que dizer. Mais que isso é difícil. E essa versão que eu estou usando aqui está na descrição. Vou deixar o link aí. Baixe, aprenda a usar. Se aprender alguma coisa mais nova aí, deixa nos comentários, né, para a gente aprender também. Ficou super show. Acho que deve ser essa, a última versão que eu baixei até agora, né? Ó, link dessa 2730 aqui eu não tenho, não lembro onde eu consegui. Mas o trator aqui, o 9570RT aqui, né? É, ó, no, vai estar na pasta dentro do jogo aí, no UB do jogo, né? Tá para todos os coisas, PC, console, os consoles Xbox One e PlayStation 4, eu acho. O nome dele é John Deere 9RT SES. E esse mod que eu acabei de mostrar aqui, que é o GPS, o nome dele é GPS ou Guidance, né? Lá, aqui dentro ele está escrito Guidance, mas a maioria do povo chama ele de GPS. Eu também chamo ele de GPS, que é muito mais fácil. Lá na hora de comprar tá escrito GPS, né? Mas é isso aí, eu acho que eu já mostrei tudo que eu tinha que mostrar. Se você tem mais alguma dúvida ou aprendeu mais alguma coisa, deixa algum comentário aí. Baixe o modo, o mod, experimente aí o GPS Guidance e eu vou ficando por aqui. Esse mod é muito show, ajuda a economizar adubo, semente tem tanto, né? Calcário, fertilizante, herbicida, tempo, que é importante. E eu vou ficando por aqui. Dá um super like aí.